rapaz. Acorda, vê o barulho aqui. Que porra é essa aí, velho? Parece um fantasma, viu? Rapaz. Ô, rapaz, acorda, rapaz. Olha pra cá, ó, velho. Ó, velho. Olha que barulho aí, velho. Que barulho é esse, velho? Tá vindo na cozinha lá, velho. Tô com medo, velho. Rapaz, igual aquele vídeo que a gente viu do fantasma no ML, velho. Bem, mas a gente aqui, velho. Rapaz, 3 horas da madrugada, velho. 3 horas da madrugada, velho. Tô com medo. Tô com medo. Tô com medo, velho. E agora, velho? Vai bolar, velho? Vamos lá. Igual aquele do ML, velho. Rapaz, vai, calma. Vai ser pior, velho. Porra, é essa? Ó, porra, que porra é essa aí, rapaz? O que, rapaz, que você tá falando aí? Rapaz, você é doido, rapaz? 3 horas da madrugada, você... Liga a luz aí, liga essa luz aí. Liga essa luz aí, porra, liga essa luz aí. Liga a luz. Liga a luz aí, vai, liga a luz aí. Você interrompeu meu sono, velho? Vem cá, velho. Você... Rapaz, você é doido, maluco, velho? Vai quebrar o baixo da sua cara. A gente pensa que é o fantasma do ML aqui, velho. Pra dar cerveja, pô. Amanhã não vai vir. Ah, é mesmo? Eu tinha esquecido disso aí, oi. Você é meu apaixonado, me Rapaz, fala na cerveja. 3 horas da madrugada, rapaz. Por quê? Tô preocupado no meu aniversário, velho. Você acordou? Você acordou? E aí, a gente tinha esquecido que você tava aqui. Agora já foi. Como é que você entrou aqui dentro de casa? Hã? A chave. Quem aqui esqueceu, foi você? Ah, é mesmo, rapaz? Que porra, velho. Rapaz, eu tava dormindo.